Outro sinal é a presença de Zito Lovombo na seleção de sub-17. Claro, olha, e, e ainda bem que me faz essa pergunta, é pertinente porque nós temos estado a ouvir a informação a ser dada, mas a informação tem que ser dada completa porque quem naturalmente ouve não percebe o que tu já sabes. Então, quando nós vamos informar, temos que informar na totalidade. O, o Zito, Vai jogar o mundial. É, o Zito neste momento a nível daquilo que é a competição em que o primeiro de agosto está envolvido é, tem é, dinâmicas muito mais evoluídas ou muito. O Zito está neste momento com, com com um andamento, como se diz, no primeiro de agosto maior do que aquele que ele vai ter no, no na seleção. As competições em que o primeiro de agosto está envolvido neste momento são mais uh, atraentes do que aquela que ele vai fazer, por exemplo, nesse estágio na, na Turquia. O Zito, neste momento, apesar de ter uh, ser sub-17, o Zito joga com a equipa principal, com a equipa sênior. Os treinos da equipa sênior são altamente competitivos. Nós vamos ter agora um jogo, uh, amanhã, por acaso, que é um jogo da primeira divisão do campeonato angolano nós vamos ter outro jogo no dia uh, vamos ter outro jogo contra o, o, o a equipa do Is o, o o Santa Rita que é outro jogo muito exigente nós vamos ter o jogo da CAF um jogo internacional com Green Eagles uh, da segunda mão aqui uh, em em Luanda que é outro jogo extremamente exigente e, e nós devemos pensar naturalmente se mais vale ele treinar com este grupo da seleção que vai fazer um campeonato, uma competição para treino ou competir. Quem ganha mais com isso, o primeiro de agosto ou a seleção ou o próprio Zito? Ganhamos todos. Naturalmente, pensando neste, neste, nesta situação, nesse prisma todo, preferimos que o Zito continue a competir a alto nível, e depois, na última semana ou nos últimos 15 dias, de acordo com aquela data que a FIFA própria estabelece que os jogadores devem se apresentar uh, às seleções, nós vamos entregar o Zito uh, à Seleção Nacional para ele fazer naturalmente o, o Mundial.